Olá, meus amores! E aí, tudo bem com vocês? Preparado para mais uma aula com a tia? Já organizou o nosso espaço, pegou todo o nosso material necessário, o nosso livro manual do aluno, a nossa atividade xerocada? Muito bem! Hoje iremos ter aula de matemática, dando continuidade ao assunto, trabalhando os numerais, né, do 1 até o 49. Logo em seguida teremos o nosso projeto trabalhando a leitura, nossa atividade xerocada, onde vamos estar trabalhando a leitura e a escrita com a letra cursiva minúscula. E logo depois teremos correção, tá? Correção de matemática do conteúdo também dos numerais, né? Do 1 até o 49, da página 15 à página 18. Prestem bastante atenção. Agora, vamos dar início à nossa aula de matemática. Na aula de matemática de hoje, como a tia falou, iremos dar continuidade ao conteúdo numerais até o 49. Os objetivos dessa aula são representar, contar, ler e registrar números até 49 e relacionar a forma escrita do número à sua representação e associar a escrita de símbolos numéricos à sua representação escrita com palavras. E desenvolveu o raciocínio lógico, a agilidade, concentração e a memorização. Antes de começar, o que é que a tia trouxe para vocês? A tia trouxe aqui, ó, uma tabelinha dos números do 0 ao 49. Vocês vão ver nessa tabelinha tanto o número, o símbolo numérico, né, o número, como também o nome do número. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49. Mas ficou muito assim, né? Muito mecânico. Que tal a gente agora contar os números de uma maneira diferente, cantando e se divertindo? Olha só o que a tia trouxe para vocês. Prestem bastante atenção e cantem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dezoito, dezenove, vinte. Vinte. Vinte e um, vinte e dois, vinte e três, vinte e quatro, vinte e cinco. Vinte e seis, vinte e sete, vinte e oito, vinte e nove, trinta. Trinta e oito, trinta e nove, quarenta. Quarenta, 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 quarenta. Quarenta e um, quarenta e dois, quarenta e três, quarenta e quatro, quarenta e cinco. Quarenta e seis, quarenta e sete, quarenta e oito, quarenta e nove, cinquenta. E aí, o que é que vocês acharam? Cantou também os números? Não foi divertido? Agora iremos realizar nossa atividade da página 20 e 21 do manual do aluno. Prestem bastante atenção e caprichem. Vamos lá na página 20. Questão de número 9. A professora, vendo que seus alunos estavam gostando da brincadeira, propôs a eles que jogassem mais algumas rodadas. Veja alguns dos resultados. Nos resultados finais e ligue-os
a representação correta com material dourado. E aí você vai ver o material dourado, né? Nossos coleguinhas, o nosso coleguinha Urbano fez 36, a nossa coleguinha Anitta fez 45, o nosso amiguinho Otávio 32 e a nossa amiga Marina 40. E aí logo abaixo dos nossos coleguinhas vai ter justamente a representação dos números com o uso do material dourado. Vamos para a letra A. Quem fez mais pontos? Letra B. Quem fez menos pontos? Letra C. O número de pontos de Anitta é maior ou menor do que o número de pontos de Urbano? Letra D. Quantas dezenas e quantas unidades há nos números acima? Posicione cada um desses números nos quadros a seguir, conforme o exemplo. E aí você vai ver logo do lado aí um exemplo. A letra D representa a palavra dezena. E a letra U, a palavra unidade. E vocês vão estar colocando aí no lugar certinho. Por exemplo, o número 32. O 3 vai para a casa da dezena e o 2 para a casa de unidade. Por quê? O 3 ele representa o número 30. Então, ele é dezena, é 3 dezenas. E o 2 representa a unidade, que é 2 unidades. E aí vem o número 40, o número 36 e o número 45. Para que vocês coloquem na caixinha, né, da dezena e da unidade, no quadro valor de lugar, certo? Vamos para a página 21, questão de número 10. Observe agora a pontuação. Observe agora as pontuações de Emília, Massaru, Saulo e Ita. Ligue os números à forma como os escrevemos. E aí vai ter o número 30, o número 42, 48 e o 35. E você vai estar ligando esses números aos seus nomes, tá? A forma em qual ele é escrito, certo? E do lado vai ter 35, 48, 30 e 42. Você vai estar ligando os números aos seus nomes, tá? A forma que escrevemos, certo? Vamos lá. As crianças pediram à professora para jogar mais uma rodada antes de saírem para brincar no pátio. Questão de número 11. Veja a seguir os números que representam alguma das pontuações obtidas pelos alunos. E aí você vai ver um quadradinho, né, com os números sorteados. Letra A. Coloque na reta numérica somente os números terminados em 6, do menor para o maior. E aí você vai do menor número para o maior número. Somente aqueles que terminam com a unidade 6, com 6 unidades, ou seja, com o numeral 6. Letra B. Qual dos números na reta numérica é o maior? Circule o de azul, e aí você vai circular o número maior de azul. Letra C. E qual é o menor? Circule o de verde. Agora você vai circular de verde o número menor, o que tem menor quantidade. Letra D. Que número está entre o 39 e o 46? Circule o de vermelho. E aí você vai ver o número que fica entre o 39 e o 46, e vai circular ele de vermelho, certo? Feito a nossa atividade, iremos dar continuidade ao nosso projeto Trabalhando a Leitura, realizando a atividade de leitura e caligrafia com a letra cursiva minúscula. Caprichem, eu sei que vocês arrasam, tá? Quero vocês lendo bem bonitinho, tá? Bem lindo, bem perfeito, e quero vocês escrevendo muito bem também.